Se ela não for pra corda, da segunda vez que vem Luiz Nélio de Lavor, do Enoque, Claudinho de Josia, e aí por aí, né? Ela tem pé, ela não tem asa. Ela não nasceu com asa. É sobrinho do Verto também, rapaz. Já tem a segunda porta, se ela passar hoje já tá. Agora seja feita a vontade de Deus. Falta 1 hora e 10 minutos. É o grande desafio. A vaca viadinha, os vaqueiros. Adriano de Júlio, Mizinho de Valdemiro, Toco de Pedatu e Diogo de Mozinho. Representação Serrita, Barbalha e Cedro. E essa aposta aqui foi feita pelos amigos. Até porque que o nome é Equipe Amigos Unidos. Na minha pessoa, Nenê Duqueira, Bozinho lá do Caldo, Erivaldo do Cedro e Marquinhos de João Lopes. E já quero agradecer a todos que vieram até aqui prestigiar esse grande momento. Se a vaca for pra corda, tá bom. Se não for, também o importante é nós sair daqui com saúde, vida e paz e os amizades multiplicadas. Tchau e obrigado! Já correu.
Vai ver o que tá achando, pra quem ele vem torcer, se foi pra viadinha ou foi pro vaqueiro. Será possível? Rapaz, não sei o que vai levar pra repor assim, rapaz. Tá combinado, Não tá oferecendo dinheiro. Não, é num pau aqui. No pau não, vamos chamar aqui. 2.400, que a Nuvia vai se embora. Chega. Bora. Você não apostou 5 mil já? Sim, assim é o mesmo. Vai. Vai. Vim pegar a viadinha e essa porta fechou. O Adriano de Juno, viadinha se entregou. O vaqueiro de Serrita, esse bote é pra torar. Veio buscar a viadinha, disse que vamos levar. Os 10 mil hoje do dono de cerveja vai tomar. Todinha, ponho até com gasolina, viadinha ligeirinha, mas hoje ela tá pegada, que não é brincadeirinha. E oi, neném, pois você se prepare, que é você que vai marcar. Cerveja que nós devemos, a cana que vai tomar. Viadinha hoje tá na corda e é vizinho quem vai botar. E oi. Só vem pra pegar. Chega feita a vontade de Deus, chega feita a vontade de Deus, tá na mão de Deus. Vai ser corda como embora. Não é diferente das 54 carreiras, não é diferente, não é diferente das 53 que ela já correu e foi embora. Tchau! Oi, meu irmão. Pé que viadinha hoje é grande. Só pra três papai, mas ela vai errar um aperto grande. Aqui ó, Mariana e Lara. E vieram olhar a carreira das novilhas, né? Eu mesmo vou ser vaqueira quando descer. Vai ser vaqueira? Ainda não tenho a bota, mas eu vou comprar. Tu não tem o quê? A bota. Ah. Ainda vou comprar. Ah, ela já tem uma bota ali, né? É, ela ficou com raiva que eu tinha a bota e eu vendi a bota e ela deixou. Porque ela tinha uma bota, eu senti mais. Deu mais pra ela, ela vendeu pra Maria Júlia. Jogou e lá vem na Júlia. Aí. E o cachorrão? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá.
pressão. Deu certo, foi? O microfone aqui não botei, ó. Alôzão pra turma do Desmantelho, lá daqui mesmo. É, Sempre torcerei pro raqueiro que corra salgadinho, raqueiro que corra a raca riadinha, sempre torço por ele. Pode ir embora, mas eu continuo sendo fã de toda a classe raqueira. Vamos torcer pelos outros. Ei, Fabio, eu achei um ovo lá no caminho. O que é aquele rolê? Você é do cavalo. Eu tava torcendo pra riadinha, agora é pros raqueiros. Vocês vão ver o que é o carro de uma carreira da bicha, que essa paluzinha é assim. Que outro, lá vem o outro. É o rolê.